Olá, pessoal. Eu sou Marisa Bittar, do Departamento de Educação da UFSCar. Estou aqui para contar um pouquinho para vocês sobre a pesquisa mais recente que realizei em parceria com a Marília Ferreira Júnior, também da UFSCar. Em 2019, estivemos pesquisando no Instituto de Educação da Universidade de Londres uma gama muito grande de documentos sobre um tema que muito nos interessa há muito tempo, a educação soviética. Pudemos consultar documentos escritos, fotografias e também a coleção completa da revista Soviet Education. Na volta ao Brasil, escrevemos dois livros. O primeiro deles, na verdade, um livreto em que descrevemos como foi realizada a pesquisa e os seus principais resultados. Já o segundo, de maior fôlego, que também está pronto e brevemente será publicado pela Edufiscar, recua um pouco no tempo, mostrando a herança que os bolcheviques receberam do regime czarista. Depois, mostramos a grande campanha de alfabetização iniciada em 1918. Passamos, então, à construção do sistema estatal de escolas para todas as crianças e jovens e chegamos até a última reforma educacional soviética, que foi em 1984. Essa reforma não chegou a ser totalmente implementada, porque, como sabemos, a União Soviética inesperadamente se desintegrou em 1991. Para escrever esse livro, nós contamos também com a nossa própria experiência pessoal de termos vivido na União Soviética. Portanto, contando com essa rara oportunidade de termos conhecido por nós mesmos o sistema socialista, nós pudemos aliar essa experiência aos documentos consultados para ultrapassarmos o pensamento pedagógico em si e chegarmos ao ponto que mais nos interessava, que era o chão da escola, ou seja, mostrar como essa escola foi criada e como ela funcionava na prática. Esse livro, por ser o primeiro em língua portuguesa sobre o assunto, ele será totalmente inédito e original. Então, é uma contribuição que nós deixamos para o campo da educação em geral e também a todos aqueles que se interessam pela Revolução de 1917. Esse intercâmbio que eu tenho realizado desde 2011 me possibilitou também abrir uma nova vereda no ensino, criando a disciplina Educação Comparada, Panorama Internacional, que vem oferecendo na graduação e na pós-graduação. Essa disciplina é fruto de todo esse intercâmbio que venho fazendo e tentando responder a uma curiosidade que sempre os estudantes demonstraram sobre a educação não ocidental. Então, nós temos trabalhado temas, países e regiões praticamente desconhecidos, mostrando a sua cultura, religião e educação em temas como o islamismo, o confucionismo, o hinduísmo e também a educação e a cultura nos países pós-socialistas. Essa experiência, portanto, ela é uma tentativa de aproveitar todo um intercâmbio que é feito em pesquisa, trazendo para a sala de aula esses mesmos conhecimentos e disponibilizando a todo o conjunto dos nossos estudantes. Um outro resultado desse intercâmbio tem sido o interesse dos próprios colegas estrangeiros pelo Brasil. Uma prova disso é o recente, convite que recebi para ministrar a aula Desigualdades Sociais e Educação no Brasil, na Universidade da Panônia, que fica na Hungria. Esse convite partiu do professor Lajos Szomorgyvári, que leciona lá nesta universidade a disciplina Educação Comparada e Multiculturalismo. E para uma turma de mais ou menos 100 estudantes, composta de húngaros, alunos do leste europeu e também incluindo chineses, russos, turcos e árabes. O interesse dessa turma é conhecer o multiculturalismo do Brasil, a sua diversidade cultural e como funciona a nossa educação. Então, esse convite decorre, portanto, de todo esse intercâmbio. Quero finalmente dizer que acho muito importante, no momento em que compartilhamos os resultados de nossas pesquisas, agradecermos àqueles que nos apoiam e que nos financiam. Então, sendo assim, eu quero agradecer à FAPESP, que
que me proporcionou a primeira bolsa, quando fiz o meu pós-doutorado em 2011 e 2012 no Instituto de Educação da Universidade de Londres, e também agradecer ao CNPq, que financia as minhas pesquisas desde 2008. É isso e muito obrigada.